Bem-vindos ao nosso canal Olinda Cicloturismo. Esse é o terceiro capítulo da segunda temporada da série do Guia Serra do Espinhaço. Se você não assistiu ainda os vídeos anteriores, o link para a playlist está aqui na descrição. E para saber mais sobre o guia, acesse o nosso site. O link está ali também. Pessoal, a gente não pode esquecer de agradecer que a gente está aqui no quintal do Dr. Rodrigo. Ele que está proporcionando essa tranquilidade para a gente, né? Principalmente nessa época de pandemia. Bom, pessoal, mas hoje a gente vai sair de Caetité e vai chegar até Itanagé. Não é exatamente bem fácil, mais uma vez, tem dica lá no final, tem uns macetes que a gente queria passar. Dá uma olhada aí, depois a gente conversa melhor. O sabor da aventura sempre esteve presente enquanto mapeávamos a Serra do Espinhaço. Afinal, nunca sabíamos ao certo onde os caminhos iriam dar. E nem se seria possível fazer um circuito por povoados tão distantes. Entre Caetité e Itanagé, tomamos vários riscos, mas conseguimos traçar um circuito muito interessante, pois percorremos caminhos antigos e passamos por localidades literalmente perdidas no mapa. De repente, enquanto descíamos por um vale no meio do sertão, encontramos a localidade de São Timóteo. Antiga residência de grandes barões, esse pequeno vilarejo ainda guarda uma igreja de 1696, com seu próprio cemitério em estilo bizantino. Foi nesse circuito que o clima começou a se transformar de verdade. Será que nesse momento seria uma boa ideia tirar o celular da bagagem para descobrir por onde segue o caminho? Lote 2156, cruzamento, seguir reto. A chuva sempre atrapalha, ainda mais para nós que fazíamos as marcações para o guia. De ônibus de Lagoa Grande. Esperar um pouquinho mais essa chuvinha aqui, acho que não para não, vamos ter que voltar na chuva. Não posso negar a emoção que é pedalar na chuva. É como se voltasse a ser criança e estivesse brincando na enxurrada. Mas as consequências de chegar tudo sujo e molhado dentro do motorhome não são nada boas. A primeira coisa a fazer é entrar de roupa e tudo dentro do chuveiro. Depois temos que sacudir tudo para tirar a areia e espalhar as coisas da melhor forma possível em nosso espaço limitado. No outro dia, começamos tudo de novo. É muito estressante viajar de bicicleta por essa região porque o trânsito é muito caótico. É verdade. Tá com medo? Por onde é que tá? O chão tá muito ruim, entendeu? Aí você cai no atoleiro, cai no... Como ainda? Cai na bosta de vaca? É, então. Qual que você tem mais medo, da bosta de vaca ou do atoleiro? Acho que do atoleiro, viu? Do atoleiro. A bosta dá pra desviar. E atolar na bosta de vaca, o que você acha? Acho que, ó, tem que estar com uma... A vaca tem que estar passando bem mal, né?
Já tô lá na bosta. Ó. Ó. Ai, que lindo. Pronto, Marli. Ok? Ok. Eu tô achando esse pneu legal para pedalar na lama, primeiro porque é fino e não, se ele ficar sujo não trava no quadro. Mas mesmo assim, ele tá bem estável para passar e a lama que ele pega, daqui a pouquinho já sai, a lama não gruda nele. Então a gente tá gostando, né? No sertão, o verão é ainda mais quente. Mas também é a época das chuvas e a cor verde volta para dominar na paisagem. Ai, que bonitinho. Não tenha medo da chuva. Ela é bênção para o sertão e para todos que vivem nele. Todas as espécies se apressam para aproveitar essa dádiva da natureza. Contratou primeiro, aí agora coloca a semente. A hora que tiver nascidinha desse tipo aqui, assim, ó, a gente pega o cavalo e risca aí agora. Pra limpar? Pra limpar a roça, é. Pra tirar o mato. Pra tirar o mato. Então até hoje usa o cavalo? Isso, usa. Por quê? Qual que é a vantagem dele? A vantagem dele é que é mais fácil, é pra tirar na enxada é mais difícil. Ah. E se fosse na enxada aqui, ó, eu batia com a rugia, com a alpina, rapidinho eu risquei aí. A vantagem é que o animal anda mais rápido, né? Então, muito obrigado. Falou. Deus abençoe o senhor. Amém. E que chova bastante esse ano, se Deus quiser. Se Deus quiser. Um abraço. Valeu. Tchau, Gratão. Nunca mais pegamos chuva na estrada, mas por várias vezes ela chegava bem perto. Então, né? Imagina a alegria que é para uma arquiteta que trabalhava com arquitetura de igreja chegar numa cidade como essa, né? Tanto em São Timóteo quanto Itanagé. É muito legal assim, visitar essas igrejinhas mais antigas, que têm essas características tão originais. É, mesmo porque por fora assim, ela está bem conservada. Por dentro também, tá? Mas é super original, você vê que é bruto, que você vê que é da época, assim, né, Rafa? É verdade. Bom, mas para chegar até ali, então, como a gente disse no capítulo anterior, a gente parou para pesquisar ali em Caetité e acabamos descobrindo que, então, esse trajeto fazia parte dos primeiros caminhos dos exploradores ali das minas. Aqueles que vinham de Salvador, então, tinham em São Timóteo o entroncamento para ir para as minas de Goiás ou para as minas de Minas Gerais. Por isso, então, que a gente... Que tinha esse barão lá, isso, que tinha toda essa importância. Que tem toda essa riqueza ainda em forma, nessa então, forma singela, né? Mas está tudo lá. Então, porque hoje, se você tenta procurar alguma coisa assim entre Caetité e Itanagé, meu, liga nada a coisa nenhuma. Uhum. Mas nessa época era a coisa principal, por isso que tem o pessoal, por isso que tem essa igreja e tudo mais, né? É, e a gente acabou fazendo um pequeno desvio, né, Olinto? É, não foi direto para Livramento para poder ter a opção de pouso, então. Então, é uma tática que a gente acabou... Aliás, a ideia da Rafa, na verdade, né? Porque se fosse direto, pelo caminho mais simples, mesmo que fosse por terra, ia ficar muito longo, né, Rafa? Uhum. A gente acabou aumentando ele um pouco, mas ele acabou ficando uma etapa mais curta. Uhum. Só que foi com complexidade enorme, né, Rafa? Sim. Porque primeiro, a gente não tinha certeza se tinha pousada lá.
Não tinha como ver, não tinha como confirmar. Tentei, assim, até, gente, quando fala assim, não, porque você olha no Google, não sei o quê, o mundo não está no Google. Não, não está. As partes mais famosas estão no Google. Tudo, tem mas tudo. Se você entrar em Itanajé, eu não consegui achar um telefone que eu pudesse ligar E confirmar de verdade. A gente já seguiu mapeando. Ou seja, a gente teve que fracionar em 3 dias essa etapa. Uhum. 3 dias de mapeamento. Claro que essa da chuva aí. Encurtamos ela, né? Aliás, teve um dia que a gente pegou chuva, que a gente viu que ia pegar chuva. E aí a gente estava na hora de já terminar aquela parte do mapeamento, a gente viu que tinha uma casinha, a gente, opa, vamos parar na casinha. E aí, então, para se esconder da chuva, a gente acabou ficando ali na casa daquela família. A gente pediu, na verdade, para parar no beiral, assim, da casa, enquanto uma a chuva pedra, passava, né? É. E aí, não, vem para cá, tal, levaram a gente para o fundo da casa, já fizeram um café, um bolo e começaram a contar a história, como que eles viviam ali. Tinha duas meninas muito bonitinhas. Aí fiz fotografia das meninas. Nossa, foi uma parada assim fantástica. A gente nem viu a chuva passar e realmente caiu, né, Olinto? Uhum. Se a gente estivesse na estrada, a gente ia ter se sujado. Então, aí tem toda aquela história de chegar no motorhome todo cheio de areia. Pra gente é muito complexo. E por outro lado, a gente ganhou essa tarde aí maravilhosa com essas pessoas. Foi bem, bem legal. É, acho que deu pra ver bem como que é chegar no motorhome, né? Tudo cheio de barro e tudo mais. E a gente tem restrição com água, não é que você tem água à vontade, né? E a nossa maquininha de lavar também não é grandes coisas, né? Então, geralmente, quando a gente vê que vai chover mesmo, a gente não faz mapeamento naquele dia. Não dá para você fazer muita coisa em termos de fotografia e imagem, né? E você vai trabalhar, porque assim, ao contrário de quem pega o guia coloca dentro do plástico, aí pronto, ele fica à prova d'água. E se entrar água, não estraga ele, não é que nem um celular que vai fundir tudo lá dentro, né? A gente tem que escrever. E aí, na chuva, não dá para escrever. Aquele momento, exatamente aquele momento, eu registrei com a GoPro, né? Com a GoPro não, a câmera de ação que eu uso. Eu registrei a quilometragem e falei a direção. E depois, lá na frente, eu fui anotar isso aí, quando eu estava fazendo já as anotações, né? É muito ruim, não dá muito certo para a gente. Claro que numa aventura, para você, vai ser tranquilo, né? Você vai com o teu guia dentro do plástico, não vai ter problema nenhum, toca o pau. Uma coisa é certa, meu. O verão, se tiver que chover, vai ser no verão, né? Que é a época mais quente. Mas tem essa vantagem da chuva refrescar tudo. Uhum. Da chuva deixar tudo verde. Então, quem está pensando em já ir agora, em janeiro, época de verão, acho que dos nossos guias, pelo menos, é a melhor pedida. Uhum. Quem tem só dezembro, janeiro, né, Rafa? Uhum. Fevereiro. Que são épocas que, no geral, estariam chovendo em várias partes do país. Pelo menos na maior parte dos guias que a gente já fez. Uhum. Sempre essa é a pior época. Nessa região, não. É talvez a melhor época. Uhum. Inclusive, acho que dá para ver bem quando a Rafa passa naquele atoleiro. Bom, dá para ver bem em todo vídeo, né? Porque tá chovendo, aquela areia tá firme. A gente uhum. sentava o pau ali. É diferente do barro que a gente tem no estado de São Paulo. É, é verdade. Muitas partes, né, de Minas Gerais, né? Aquele barro que gruda, aquele assim. Aquele barro que gruda. Mas assim, choveu, a areia, que estaria um areião fofo, ruim de pedalar, fica duro. Agora, esse fato do pneu, né? Se fosse lama, meu, ia grudar muito mais. Mas como o pneu é fino, a observação da Rafa é correta, porque como o pneu é fino, o que ele acumula de lama não vai travar a roda. Uhum. Todo mundo que já pegou realmente bastante lama com carga, o pior é que simplesmente trava a roda. Você tem que, a cada tanto, você tem que ir lá e limpar ela se você quiser pedalar. Uhum. Senão você não tem força para pedalar com aquele pelote de barro grudado. Uhum. Então essa tática desse pneu, que teoricamente é um pneu mais para estrada, pelo menos até agora, né, Rafa, as experiências que a gente tem tido, tem sido assim, vantajosas. Ele acaba sendo um bom pneu híbrido, eu achei. Assim, ele tem um pouco esses cravinhos, né, mas ao mesmo tempo não, nem tanto que chegue a grudar de verdade. Pelo menos para essa região ele foi muito bem mesmo. Se fosse uma mais lamacenta, talvez nem tanto, né? Bom, enfim, se vocês gostaram desse vídeo, por favor, deixem seu like, compartilhe com os amigos e se não for inscrito no canal ainda, se inscreve. Aperta no sininho lá para ser avisado dos próximos capítulos. Semana que vem tem mais, né? É isso aí. Obrigado. Muito obrigado.